Entendi. Outro outro caso que eu queria saber a sua opinião tem muita gente aí querendo que as vacinas sejam mandatórias. Sim. O que, que você acha sobre isso? A minha opinião sobre isso é a seguinte. Você tem uma grande aceitação pela população brasileira. Graças a Deus. Da vacina, tá? Então o melhor nesse caso é você investir em campanhas de convencimento. Se você for discutir, discutir você pode, entendeu? Mas às vezes você vai gerar uma tensão desnecessária. Se está indo bem a vacinação, se as pessoas voluntariamente estão indo lá, se vacinando, por que, que você vai gerar uma situação de coação que pode ter o efeito contrário né, de você gerar uma reação e gerar um comportamento anti-vacina? Então, o que eu acredito mais é no convencimento. Agora, acho sim, e aqui vai uma crítica. Tá? que esses discursos que provêm do presidente da República, Bolsonaro, contra a vacina, até hoje não se vacinou, né? de pessoas ligadas a ele, que às vezes até se vacinaram, o cara é tão cara de pau que ele vacinou, mas ele é faz oh, contra Eduardo vacina. Bolsonaro se vacinou, por exemplo, eu vi uma foto. Sim. É hipócrita, né? Hipócrita. Então, assim, isso é ruim. Isso desestimula o comportamento adequado. Sim. Se você é uma liderança, você tem que ter responsabilidade, você tem que dar o exemplo. Então, a minha opinião é muito clara em relação a isso, entendeu? A gente não tem que entrar nessa discussão. Tá, pode Concordo. discutir em abstrato, não, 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 mas, mas a gente que... não tem essa necessidade. Eu acho que uma discussão onde é moral o Estado te obrigar a tomar um remédio, eu não acho que seja, nunca. Nenhuma. Por mais que seja benéfico que todo mundo tome não, um remédio. Você tem uma discussão antiga sobre esse fato que é aquela questão das testemunhas de Jeová, de Jeová da transfusão de sangue. Uhum. Você tem uma, até uma produção jurídica de decisões sobre isso. Se você pode impor um tratamento médico a uma pessoa, o tratamento médico salva a vida dela, mas ela não quer submeter. E, normalmente, a posição é que você respeita a, a, a decisão do paciente. Então, você está num câncer terminal. Tem uma quimioterapia que pode salvar. Eu não quero fazer a quimioterapia. Você vai fazer, obrigar? Tá? Agora, veja, que estou falando da vacina. O problema da vacina é também que, se você não se vacina, você aumenta a chance de você ser um veículo transmissor do vírus. Tá? Então, tem um, um, uma questão aí que é um pouco diferente. De todo modo, tá? vamos colocar aqui. Se os brasileiros estão voluntariamente se vacinando. Por que, que você vai coagir los a fazer isso? você nunca deve coagir, ah. o brasileiro, Não, de eu... forma alguma. Nenhuma Não. hipótese, na minha opinião. Mas você entendeu o meu menos ponto. Você cometa né? crime. Ah, mesmo que você, claro, mas você mesmo entendeu o você... meu ponto. Agora. Entendi. Não, entendi. O que eu eu fico feliz que você seja que contra o... O... a obrigação agora. O que, o... o que eles fizeram, né? De obrigar quem entra no Brasil tem que comprovar a vacinação, aí eu acho correto. Nesse ponto, eu, tô, eu é não é sou diferente. discordante. tá vindo de hum. fora, é. eu quero ir para outro país. É que nem se falar, ah, eu não concordo que me exija visto para ir para os Estados Unidos. Meu é. amigo, então problema não vai é para Estados Unidos. É, o problema é, é teu. É. Sim. Não, de países para outros países, então. acho que se você quiser, pô, a barreira e restrição que você quiser é justificável, inclusive. Mas aqui no Brasil, do, você do, nasceu aqui, você não tem é. escolha, entendeu? É. que nem nem escolha de não ir para onde do, você nasceu. Do, do Djokovic lá, eu sou um fã do tênis. O cara pô, joga, é um dos grandes tenistas da história. Alguns dizem que... Talvez seja o maior, né? Mas assim, ele errou nesse episódio. Eu discordo um pouco, na verdade. Ah, errou. Eu errou. não sei se ele errou. Ele, ele defendeu um ponto que ninguém pode obrigar você a tomar vacina. Mas ele não vai. Mas, então, mas não ele não vai, então. Do, do, do... Mas é isso. Ele verdade. provou esse ponto. Daí ele não foi mesmo. Não foi, tá? Sofrendo foi. as consequências. Pode ser que tem ali. Um... Acho que tem... Teve uma situação ali que também ficou errada. Que aparentemente informa... alguma informação estava correta. porque se ele soubesse que ia ser barrado, ele certamente não teria viajado. Né? Então teve essa questão também. É. Mas assim, pô, tanta confusão e todo mundo querendo ver o cara jogar e tal, pô, toma vacina, meu. Né? Ou não vai, ou diz que não vai de uma vez. É. Enfim. Eu teria tomado a vacina ido, eu acho. É. É. Tipo, eu não vejo o menor problema de tomar vacina. Eu tomei a vacina, acho que todo mundo tem que tomar a vacina. Só que. Eu tomei três doses, mas eu peguei até a Covid, mas eu acho assim. É. Por isso que eu Sim. fico meio duvidando se a vacina realmente impede você de passar para alguém. Eu acho minha... que diminui. diminui Será a chance que diminui? De transmissão. Se você pega, está todo mundo pegando. Mas olha, eu vou dizer para vocês. Eu tomei né, e até coloquei isso publicamente, porque como você está uma figura pública, claro. acho que você tem esse dever, mas eu desde o começo como é que eu sei? deixei claramente. Olha, o fato de eu ter pego não significa que a vacina não funciona. O meu entendimento é que se eu não tivesse tomado eu teria sofrido consequências mais severas. Acho que eu entendi que a, do senso. A, Exatamente. Então, é importante você estimular as pessoas a se vacinar claro, e não concordo. estimular essa teoria que a vacina é um vírus, que é um chip, não sei o quê, as coisas malucas claro, claro, que colocam por aí. Entendeu? Então, nesse ponto... É, é o melhor argumento. Minha, minha posição é essa. É, concordo, eu, eu concordo pra você. A, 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 acho bom que você entende que existe uma linha de que você não deve coergi, coagir pessoas a tomar uma decisão que deveria ser de livre-arbítrio delas, entendeu? É burro.